Item 4, processo 48.500, 20.49, 2012, 34. Suspensão do pagamento da receita fixa da empresa Revate Geradora de Energia Elétrica Limitada, no âmbito do contrato de energia de reserva número 26 de 2008, pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Diretor relator, doutor André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. Bom, esse é um assunto aqui que começou em 25 de abril de 2008, e vamos ver se a gente consegue, na deliberação de hoje, conseguir pôr um final aqui nessa história. Em 25 de abril de 2008, mediante os despachos 1675 e 1676, foi registrado pela Biopave, Açúcar e Álcool o desenvolvimento de estudos objetivando a implantação de centrais geradoras termoelétricas Biopave, inicialmente com 65 megas, e Biopave 2, com 145 megas, ambas localizadas no estado de São Paulo, no município de Brejo Alegre. E tais registros almejavam facultar a habilitação técnica e o cadastro pela EPE para participação desses empreendimentos no leilão de energia elétrica. Na mesma data e com igual teor, também foi publicado o despacho 1669, agora relativo à implantação da usina Chapadão, com 192 megawatts, usina essa localizada no município de Chapadão do Sul, no estado do Mato Grosso do Sul. Então são três empreendimentos, dois em São Paulo, no Mato Grosso do Sul. E em 14 de agosto de 2008 foi realizado o primeiro leilão de energia de reserva de biomassa, o LER 2008, no qual esses empreendimentos foram habilitados, todos os três, e puderam negociar energia. Nesse certame, o projeto Biopave não vendeu qualquer lote, porém Biopave 2 negociou 15 megawatts médios e Chapadão negociou 12 megawatts médios. Então, dos três empreendimentos, apenas dois negociaram energia, e essa tabela demonstra as outorgas emitidas para os três projetos, a tabela 1. Em 5 de maio de 2009, por meio das resoluções autorizativas 1911 e 1912, as outorgas da UTE Chapadão e Biopave 2 foram transferidas para a Bioenergia Geradora de Energia e, posteriormente, em 29 de abril de 2011, a razão social da bioenergia foi alterada para Revate. Em 16 de novembro de 2010, a ANEEL editou a resolução autorizativa 2614. Foram duas resoluções, a 2614, que revogou a outorga da Biopave a pedido, tendo em vista que ela não comercializou energia, a gente resolveu não avançar na construção do empreendimento. E a resolução autorizativa 2615, que autorizou a redução da capacidade instalada de Biopave 2 de 140 megawatts para 65, e a redução da capacidade instalada da UTE Chapadão de 192 para 92. E também a alteração de localização da UTE Chapadão, que saiu do município na qual se propunha no estado do Mato Grosso e do Sul, e foi para o estado de São Paulo, no município de Brejo Alegre. Ressalta-se que o empreendimento Biopave 2, localizado em Brejo Alegre, no estado de São Paulo, foi regularizado como UTE Chapadão Agroenergia, e o empreendimento UTE Chapadão, que seria localizado em Chapadão do Sul, no Mato Grosso do Sul, não mais foi construído. Eu procurei sintetizar, senhores diretores, toda essa movimentação nesse diagrama, nessa figura 1 que se apresenta no voto. Então, a condição inicial é o TE Biopave, o TE Biopave 2 e o TE Chapadão, e cada quadradinho desse seria a unidade geradora desse empreendimento. E depois, com a edição das resoluções 2614 e 2615, que alterou potência e alterou localização, então, o estado final, ficaram duas usinas, Biopave 2 e Chapadão, as duas em São Paulo, cada uma com duas unidades geradoras, conforme a figura. Ao se considerar a publicação dessas resoluções, surgiu a necessidade de celebração de termo aditivo ao SER, contemplando os novos valores de receita fixa a serem estabelecidos pela ANEEL, com base em cálculo da receita anual variável a ser realizada pela EPE. Nesse sentido, a Revate solicitou ao Ministério de Minas e Energia o recálculo da garantia física dos empreendimentos, tendo a Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Energético, a SPE do Ministério, decidido por não definir novos valores de garantia física para as usinas e solicitar à ANEEL que reavaliasse sua decisão constante das resoluções autorizativas 2614, constante da resolução autorizativa 2614 de 2010.
Em 11 de outubro de 2011, a ANEEL publicou o despacho 4008, pelo qual manteve a decisão contida na resolução 2614-2010, que alterou a característica técnica da UTE Biopave Chapadão, reduziu a potência instalada, mesmo assim num patamar muito superior àquele montante comercializado em leilão, e devolveu os processos ao Ministério de Minas e Energia. E autorizou a usina a comercializar os montantes de energia elétrica que fossem produzidos até que o MME definisse o novo valor da garantia física da UTE Biopave 2. Em dia 16 de fevereiro de 2012, o Ministério, por meio da SPE, publicou a portaria número 7, que definiu como zero o montante de garantia física de energia da usina termoelétrica UTE Biopave, renomeada como UTE Biopave 2, resultante das alterações promovidas pela Resolução 2614-2615, de 2010. Estabeleceu ainda que, caso fossem mantidas as mesmas características técnicas do projeto habilitado para participar do LER 2008 e autorizado pela Portaria 102, redefiniria em 49,6 MW o montante de garantia física da UTE Biopave 2, conforme estipulado na Portaria número 21 da Secretaria de Planejamento Energético do Ministério de Minas e Energia. Em 6 de março de 2012, o Conselho de Administração da CCE deliberou a suspensão do pagamento correspondente à receita fixa da REVAT, com a realização de ajuste na apuração da liquidação financeira de energia de reserva a partir de fevereiro de 2012, por considerar o estabelecido na portaria MME número 7. Em 17 de abril de 2012, a REVAT encaminhou carta à ANEEL em que solicitava à agência que determinasse a CCE que mantivesse o pagamento de sua receita fixa até que obtivesse uma solução do Ministério, ou se considerasse os valores de garantia física descritos no item 42 do voto exarado pelo diretor Edivaldo Santana, que fundamentou o despacho 4008. Em 20 de abril de 2012, a SEM analisou o assunto e encaminhou o processo para deliberação da diretoria da ANEEL mediante a nota técnica 52-2012. Em 22 de outubro de 2012, a Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração, instada por mim a se manifestar, emitiu a nota técnica número 60, na qual concluiu que a construção da UTE Biopave foi anterior à das UTEs Biopave 2 e Chapadão, pois iniciada em 2007 e finalizada após a data do leilão de 2008. Diante da oposição do Ministério às alterações de configuração da UTE Biopave 2, pelo fato de sua construção ter iniciado antes da edição do leilão 2008, a REVAT propôs, mediante correspondência sem número de 21 de dezembro de 2012, utilizar os recursos energéticos da UTE Chapadão para atender os requisitos de entrega de energia da UTE Biopave, 15 MW médios, acrescido de seu compromisso de entrega do montante de 12 MW médios. Em síntese, senhores diretores, o que foi proposto foi que a UTE Chapadão assumisse o compromisso da REVAT com o mercado regulado, que seria 15 megas adicionados a 12 megas, ou seja, assumiria o atendimento de 27 megas. Por meio dos memorandos 310, de 14 de dezembro de 2012, número 60, de 21 de fevereiro de 2013, a SEM complementou a avaliação contida nas notas técnicas 52-2012, incorporando o exame da alternativa proposta pela REVAT. Em síntese, só fortificando, a REVAT tem duas usinas, Chapadão e Biopave 2. Ambas as usinas atendem parte do mercado regulado, compromisso de leilão, e parte do mercado livre. O que está sendo proposto pelo agente é deslocar o compromisso para o mercado regulado para a usina de Chapadão e o compromisso para o mercado livre para a usina de Biopave 2. Esse que é o pleito do agente. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo doutor Ricardo Aquino, representante da REVAT Geração de Energia Elétrica Limitada. Fernando? Isso, obrigado. Senhor diretor, senhor procurador, ouvintes, eu acho que o diretor, doutor André, já fez um relatório, um histórico de todo o processo. Acho que eu pessoalmente já discuti esse assunto com quase todos os diretores. De qualquer maneira, eu trouxe 4, 5 lembranças apenas para frisar alguns pontos desse processo que merecem mais atenção. No dia 11 de abril, a REVAT solicitou à ANEEL a suspensão das receitas fixas da UTE Biopave 2, que haviam sido declaradas pela CCE.
No dia 21 de dezembro, a Rebati sugeriu à diretoria da ANEEL que fosse usada, então, a Altea Chapadão para assumir esse compromisso da Altea Biopav no contrato de energia de reserva. No mesmo dia, também solicitamos a suspensão temporária dos efeitos da cláusula 14 do contrato de energia de reserva, requerendo ao seu diretor-geral o efeito suspensivo dessas penalidades até o julgamento final do processo pela diretoria. Em 30 de janeiro, mediante despacho número 247, o senhor diretor-geral acatou o pedido de efeito suspensivo. Os motivos da nossa solicitação. Em 2012, no ano passado, as UTEs Biopav e Chapadão, juntas, elas exportaram um volume de energia que seriam suficientes para atender os requisitos mínimos do contrato de energia de reserva. Mas esses montantes, embora terem sido entregues na rede, eles não foram contabilizados pela CCE como energia de reserva por conta dessa indefinição no cálculo da garantia física da UTE. Então, por conta disso, os dois empreendimentos ficaram sujeitos à penalidade da cláusula 14, aquele fator J. Essa indefinição da garantia física veio da interpretação do Ministério de Minas e Energia, que aqueles ajustes configurados pela ANEEL teriam descaracterizado o enquadramento do empreendimento no leilão de reserva. Dessa maneira, então, a Rebati sugeriu à diretoria dessa agência que, então, os volumes fossem entregues pela outra usina, que estava no mesmo contrato de reserva, com o mesmo período de entrega e no mesmo submercado. As providências que foram tomadas, desde 2010, a UTE Biopav e Chapadão não haviam entrado em operação comercial, por questões da situação financeira dos seus acionistas, foram propostas alterações e aprovadas por essa agência na resolução 2614, de 24 de novembro de 2010. Então, o que aconteceu foi aquela divergência de opiniões. O Ministério, tivemos várias reuniões, mas finalmente, em 16 de fevereiro de 2012, a Secretaria de Planejamento publicou a Portaria 7, zerando a garantia física da UTE Biopav. Logo em seguida, em 29 de março, fomos notificados pela CCE de que as receitas fixas seriam retidas por conta do adimplemento do contrato, uma vez que a garantia física havia sido anulada pela Secretaria de Planejamento. Em 12 de abril, nós encaminhamos ofício à ANEEL, solicitando a liberação das receitas fixas, entendendo que essa retenção não poderia ter sido feita exclusivamente por decisão da CCE, sem um consenso, sem consulta à agência. Em 12 de novembro de 2012, protocolamos novo ofício no Ministério, solicitando a revisão da garantia física da UTE Biopav 2. Em 6 de dezembro, reunimos com a diretoria da ANEEL, discutindo novamente o assunto e tentar desenvolver alternativas. Em 8 de fevereiro, também nos reunimos na Secretaria de Planejamento do Ministério para discutir as soluções propostas. As justificativas do pleito são que a Rebati, o empreendimento já foi extremamente penalizado desde 2010, com a perda das receitas do empreendimento, que foram causadas aí por essa divergência de interpretação dos conceitos entre a ANEEL e o Ministério. Em 2012, os empreendimentos cumpriram seu papel fundamental, entregaram a energia, colocaram na rede, né, liquidaram a PLD, o volume mínimo do contrato, e apesar dele não ter sido contabilizado como energia de reserva. Então, o pedido fica, aquele pleito inicial que era a suspensão das receitas fixas, perde sentido na medida em que a energia já foi colocada no sistema, já foi liquidada a PLD, apesar das perdas que nós tivemos aí por inadimplência. Estamos solicitando o aditamento do contrato de energia de reserva para retirada da UTE Biopav e transferência dos seus volumes de energia para o outro empreendimento, do mesmo contrato, a UTE Chapadão. E, finalmente, a suspensão da cláusula 14 do contrato de reserva para o ano de 2012, em vista desses motivos que foram apresentados. E é só para finalizar uma foto do empreendimento, são os dois geradores e a caldeira, todas prontas, já entraram em funcionamento. É a maior caldeira do setor sucroalcooleiro, com 380 toneladas de vapor por hora e 100 kg de pressão. Agradeço a atenção. Obrigado. Obrigado. Procuradoria. Importante aqui nesse caso é a ANEEL dar uma solução a essa situação no âmbito da sua competência, como na verdade já fez nos despachos anteriores, né? Destacar aqui que as soluções aventadas, inclusive examinadas pela SEM, elas atendem esses requisitos de competência da ANEEL de gerir contratos, do inciso 4º, de
estabelecer mecanismos para atendimento ao mercado, inciso 17, de regular e fiscalizado, inciso 19, todos do artigo 3º da Lei 9.427, assim também de expedir atos relativos ao leilão, que está no artigo 3º, inciso 2º, competência essa delegada pelo decreto 4.970. Então, no entendimento da Procuradoria, essa matéria está em condições de ser deliberada pela diretoria, com esses limites estabelecidos, porque se encontra essas deliberações no âmbito de competência da ANEEL. Em face da publicação da portaria do Ministério de Minas e Energia número 7, de 2012, a UTE Biopave ficou impossibilitada de cumprir o compromisso do CER 26-2008, pois usina com garantia física nula não pode comercializar a energia elétrica por ela produzida. Ocorre que essa situação se mostrou incompatível com o despacho 4008 de 2011 da ANEEL, que autorizou a UTE Biopave a comercializar os montantes de energia elétrica que fossem produzidos, uma vez que a usina já se encontrava pronta em operação comercial. A condição determinada no despacho, até que o MME definisse a garantia física, tão somente circunscrevia a comercialização provisória ao tempo necessário para que o Ministério promovesse o recálculo da garantia física de acordo com a nova configuração da UTE Biopave 2. Diante desse cenário, a ANEEL efetuou diversas tratativas com o MME no intuito de verificar a pertinência, a ratificação ou eventual retificação da decisão referente à definição em zero da garantia física do empreendimento. Em razão da controvérsia, o agente pleiteou, em 21 de dezembro de 2012, a exclusão da UTE Biopave 2 do CER 26-2008, mantendo a UTE Chapadão sem alteração do montante atualmente contratado. Ou seja, era deslocar o compromisso para a UTE Chapadão, mantendo o equivalente contratado, que era 15 mais 12. Na hipótese, a UTE Chapadão assumiria a responsabilidade de entregar 27 MW médios no âmbito do CER 26-2008, que teve 12 negociados pela UTE Chapadão e 15 pela UTE Biopave. Como resultado desse arranjo, todo o compromisso comercial no âmbito do ambiente de contratação regulada ficaria a cargo da UTE Chapadão, enquanto que a UTE Biopave 2 manteria sua energia alocada ao ambiente de contratação livre. Nessa condição, a interessada poderia requerer ao MME o recálculo da garantia física da UTE Biopave 2 de modo a regularizar sua capacidade de comercialização. Ressalta-se que a proposta ela tem respaldo no próprio CER 26-2008, conforme se depreende da leitura combinada da subcláusula 331 com a subcláusula 5.4. Então, a subcláusula 3.3 diz que o vendedor é responsável pela operação e manutenção das usinas, bem como pela entrega das energias contratadas nos termos da cláusula 5ª e 6ª. A 331 assim dispõe: em razão do objeto do contrato, toda ou parte da garantia física das usinas ficará comprometida com a energia contratada pelo período do suprimento, conforme os montantes previstos na subcláusula 6.1, ficando o remanescente livre e desembaraçado para as outras contratações ou utilização pelo vendedor. E a 5.4 dispõe que, ao longo do período de suprimento, o vendedor deverá garantir a entrega de energia contratada exclusivamente mediante a geração de energia elétrica proveniente das usinas, usinas essas listadas no contrato. Em síntese, a REVAT encontra-se atualmente obrigada a atender o CE 26-2008, pela geração proveniente de suas duas usinas, cada qual respondendo por parte da obrigação da entrega da subcláusula 3.3. Como até a UTE Biopave 2 teve sua garantia física fixada em zero, não poderá entregar energia no CER. O cumprimento do contrato passa, portanto, a depender única e exclusivamente da geração proveniente da UTE Chapadão, cláusula 5.4, que refere-se às usinas listadas no contrato, na 3.3. ficando a energia eventualmente produzida pela UTE Biopave 2 livre e desembaraçada para outros usos, conforme previsto na 3.3.1. Assim, examinou a viabilidade da proposta protocolada pela interessada, com vistas a apurar se a UTE Chapadão disporia de garantia física suficiente para atender o contrato e se existem rebatimentos comerciais em tal arranjo. Em relação à existência de garantia física suficiente para honrar os compromissos comerciais fixados no CER, extrai-se do memorando da SEM as seguintes disposições, e eu vou ler pela pertinência. As alterações aprovadas por meio da resolução 2614 foram oriundas de um pleito do agente de, em suma, alterar a denominação da UTE Biopave 2 para a UTE Chapadão.
Nesse sentido, todas as obrigações da primeira passaram a ser da segunda, que a partir de agora será denominada, para efeito da análise de UTE Chapadão Nova, e que a UTE Biopav 2, em seu projeto original, possuía 140 MW de potência instalada e 49,6 MW médios de garantia física. Esse projeto passou a se chamar UTE Chapadão Nova, com redução da capacidade instalada de 140 para 92, e dessa forma, por aproximação, pode-se inferir que a nova garantia física da usina passaria a ser de 32,59, ou seja, superior ao compromisso de 27. Entende-se que, com esse valor, a garantia física da UTE Chapadão Nova estaria apta a atender o compromisso estabelecido no CE 26/2008. Quanto aos rebatimentos comerciais, observa-se que a potência instalada da UTE Chapadão sofreu redução de 44%, de 140 MW para 92, em relação ao projeto original, permitindo inferir que a disponibilidade mensal foi reduzida na mesma proporção. Assim, estimou o valor da receita anual variável, a RAV, para essa nova disponibilidade, e chegou a R$ 27.814.000 aproximadamente, em vez dos R$ 32.909.000 inseridos pela EPE para a UTE Chapadão no sistema do leilão. Como a nova RAV da UTE Chapadão, considerando que o ICE não deve ser aumentado, ou seja, deve ser preservado aquele ICE da planilha do leilão, de maneira a preservar sua classificação no leilão, a nova receita fixa seria de R$ 37.248.000, desde que a usina entregasse 27 MW médios vendidos pelas duas usinas no CE 26/2008. Como a receita fixa total do CE 2008 corresponde às duas usinas originais e é de R$ 36.920.000, R$ 16.234.000 atribuída a Chapadão e R$ 20.686.000 atribuída a Biopav 2, o vendedor terá que desconsiderar a diferença entre o valor da receita fixa estimada para a UTE Chapadão no novo arranjo e o que consta atualmente do CE 26/2008, o que equivale a 327 mil ano, ou seja, 0,88% do valor da receita fixa original considerando a soma das duas usinas. Posto isso, a SEM elaborou o termo aditivo ao CE 26/2008 de modo a contemplar a exclusão da UTE Biopav do contrato, o comprometimento da UTE Chapadão com a entrega de 27 MW médios pelo restante do prazo contratual com a respectiva disponibilidade e a redução da receita fixa total do vendedor, antes correspondente às UTEs Biopav e Chapadão, de R$ 37.248.000, agora só para a UTE Chapadão, respeitando o ICE da planilha do leilão, que leva ao valor de R$ 36.920.000. Só chama atenção, senhores diretores, que esses valores, ao todo tempo eu tive o cuidado de usar a palavra inferir, porque quem é responsável por esse cálculo é a EPE. Então a gente procedeu o cálculo aqui, mas para o número formal que vai estar na minuta do contrato, ele vai ser oriundo da EPE. A análise da SEM concluiu ainda que os valores calculados são estimativos, condicionados à disponibilidade de energia real da UTE Chapadão a ser confirmada pelo agente, além de haver necessidade de reconhecimento pela EPE do valor da RAV, que é a receita anual variável, bem como da publicação pelo MME da nova garantia física da UTE Chapadão. A partir dessa argumentação e das considerações apresentadas no processo 48.500.002049/2012-35, voto por aprovar a minuta de aditivo ao contrato de energia de reserva número 26/2008, como a minuta anexas, com vistas a excluir a UTE Biopav 2 do contrato, fixar o comprometimento da UTE Chapadão com a entrega de 27 MW médios pelo restante do prazo contratual com a respectiva disponibilidade e estabelecer os novos valores de receita fixa a serem calculados pela SEM com base no recálculo da RAV pela EPE e condicionar essas alterações à assinatura do termo aditivo ao CER. É o voto. Ok, discussão? Eu só lembro que tem outro processo comigo, que foi até abordado aqui na sustentação oral, é de como tratar essa questão da suspensão do pagamento, que oportunamente está aí trazendo aqui para o colegiado e não é objeto aqui dessa deliberação. Tenho, Nelson, sim. Acho que até louvar o relator, o Ministério, o próprio empreendedor, que chegaram a um acordo que resolve um problema, um dos problemas mais chatos que eu já vi aqui na ANEEL nesses quase 13 anos que estou aqui, quase 8 como diretor. Mas eu não poderia deixar de falar na solução que resolve. Mas a solução que resolve é como se a gente tivesse que transportar 25 toneladas de cana de um lugar para outro em dois caminhões.
E agora nós optamos para resolver o problema de transportar em um caminhão só, que também cabe às 20 toneladas. Então, a gente reduz a confiabilidade, mas resolve o problema. Então, se resolve, aprovamos. É, entendeu? Por um problema burocrático, a gente chegou numa solução que economicamente não é tão racional. Mas como resolve, vamos embora, porque a gente, esse é um caso que a gente não pode mexer muito para não prejudicar a solução. Nesse leilão, não tinha aquela exigência da usina ficar totalmente atendendo só o reserva, não? Não, não tinha. Tanto é que essas duas usinas, tanto o Biopav como o Chapadão, atendem parte mercado livre e parte regulado. Eu acho que o Edivaldo, o Julião, fez as considerações aí fora do microfone, apontaram bem, aí na relatoria desse processo, o que procurei foi resolver o problema. É. De fato, é um problema que impera a burocracia e prejudicando o investidor do setor elétrico brasileiro, que fez o investimento, está com a usina pronta, gerando e sem receber receita. Então, a gente procurou resolver aqui a questão, de fato, concordo, não é a melhor solução, mas o encaminhamento está aderente às regras, está aderente ao regulamento e resolve. Então, e o consumidor também, né? Em ano de PLD alto, quando nós estamos tendo aí, a geração das usinas, inclusive acima da garantia física dela, porque a garantia é muito pequenininha em relação àquilo ali, ia ser liquidada a PLD em favor do consumidor. Né? Ah, doutor André, o voto está muito bem construído e resolve o problema burocrático que existiu e chega a ser um bom resultado. Agora, eu quis frisar, quando o doutor Edvaldo estava mencionando que resolve o problema, que o problema era somente burocrático, nada além disso. E como o doutor Nelson frisou, num cenário em que a gente precisa de energia, que a usina está pronta para gerar. No final, aqui, pelo que eu entendi... Ah, deu bom lucro para a gente, deve ter dado um lucrozinho adicional aí. Que... Hã? Não, mas novembro estava, janeiro não. E no final o que se vê é que a garantia física foi reduzida a zero porque a usina já estava em construção quando aconteceu o leilão. Como se isso fosse um problema, né? Então, o problema, pelo entendimento que eu tenho, é quando a usina atrasa, quando a linha de transmissão atrasa e o consumidor tem que pagar por energia que não está gerando. Agora, o fato de ter começado a construção antes do leilão é algo que não deveria ser um óbvio. Então, o problema aqui é tão somente burocrático, mas o relator, sem dúvida, conseguiu chegar a uma solução para um negócio que eu achava que não haveria solução. Ok, em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. De princípio, aprovar a minuta do aditivo controle de energia de reserva 26/2008 com a minuta anexa, com vista a excluir até Biopav 2 do contrato, fixar comprometimento até Chapadão da entrega de 27 MW médios pelo restante do prazo contratual com a respectiva disponibilidade, estabelecer os valores de receita fixa e serem calculados pela SEM com base nos recálculos da RAV pela EPE e condicionar as alterações e assinatura do termo aditivo ao SER.